Tá. Vou fechar. Só um panorama. Acho que é. Acho que é aqui. Vai na frente. Eu fui levantando de lá de baixo até aqui. É. Maneiro, né? Capacete agora. Vai. Vai ver se eu vou cair não? Já era pra dar um grau aí.
Meu caralho. Só essa raiz aí que vai te sacanear, mano. Vai não, vai não. Olha o cano. Olha o motor aí, o caminho do motor. Vambora. Lá de cá. Vai que dá. Deixa que eu vou. E aí, garoto? Pode deixar. Vou tentar correr. A gravação ficou maneira. Com certeza, eu tava na tua cola. Só que aquela obra ali no meio do caminho, eu mandei, mano. Você desviou, eu quase bati, mas aí eu parei e continuei. Bora. Vai virar pra direita? É. E a câimbra na perna. Ai, câimbra! Céu, que uma merda. Ali não vai dar não.
Tá muito escorregadio hoje, cara. Ainda mais hoje, né? Fica molhado. É. Não tô lembrado disso aqui não, tem? Cara, eu também não tô lembrado não. Sei lá, bora.